olá amigos do youtube sejam bem vindos a mais um vídeo do nosso canal o canal arte dos irmãos e o canal que precisa galera no vídeo de hoje nós vamos mostrar para vocês como fazer um bolo de cenoura fofinho com cobertura de brigadeiro pessoal é uma receita fácil uma receita simples e uma receita deliciosa galera então se você gostar deixa aquele like comenta aqui embaixo que nós respondemos todos os comentários e se você não é inscrito inscreva-se no nosso canal então sem muito papo pessoal Vamos aprender a fazer esse bolo de cenoura! Vamos lá! Muito bem, amigos, aqui estão então os nossos ingredientes para a gente fazer o nosso bolo de cenoura fofinho. Vamos precisar de 3 xícaras de farinha de trigo sem fermento, 1 xícara e meia de açúcar, 3 ovos. Vamos precisar também de 100 ml de óleo e exatamente 350 gramas de cenoura, pessoal! Então tem que ser exatamente 350 gramas, não pode ser menos nem pode ser mais, tá certo? São duas cenouras pequenas, então é ideal que você pese essa cenoura. Vamos pegar aqui e colocar os primeiros ingredientes no nosso liquidificador: coloquei os ovos, coloquei o óleo e eu vou colocar também a cenoura. E aí nós vamos triturar e bater esses três ingredientes. Até que a massa comece a ficar bem homogênea, então tem que triturar certinho a cenoura, tá certo, pessoal? Então depois que eu deixei batendo aqui por um tempo, eu posso colocar uma xícara e meia de açúcar. E aí eu deixo batendo mais um pouquinho para a nossa massa ficar bem homogênea para misturar certinho o nosso açúcar. Pronto pessoal, agora que eu já bati, eu vou colocar aqui em um recipiente que nós vamos misturar a nossa farinha de trigo. Então eu peguei aqui um recipiente de vidro, vocês podem pegar qualquer recipiente que dê para misturar a sua massa. Eu vou colocar toda a nossa massa aqui. E é interessante que nós vamos adicionar esse trigo, só que nós precisamos adicionar esse trigo aos poucos, pessoal. Não é para jogar tudo de uma vez e misturar, e nem é para jogar na no liquidificador. Tem que jogar aos poucos. E aí você vai mexendo com a mão, tá certo? Com a mão que eu falo é com a colher, pessoal. Vai mexendo com a colher. E aí vai jogando aos poucos. Joguei um pouquinho aqui, eu vou jogar mais. E aí você vai jogando aos poucos, e vai mexendo até que toda a sua massa fique bem homogênea. Então vamos fazer esse processo aqui com essa quantidade de farinha de trigo que eu tenho aqui, pessoal. Espero que vocês estejam gostando aí do vídeo. Nós temos vários vídeos legais aí no nosso canal e agradecemos a você, inscrito do canal, que assiste todos os nossos vídeos. E se você é novo aqui, seja bem-vindo e dê uma olhada no canal, que nós temos bastante vídeos interessantes. A gente só posta a receita que dá certo, pessoal, tá certo? Então aqui já estou terminando o processo, misturando bem aqui com a colher a farinha de trigo. Vou adicionar aqui a última. Pronto. Agora é só dar uma mexidinha rápida e aí a nossa massa já está 90% pronta, pessoal. Então depois que você mexer bem, eu vou mostrar para vocês agora qual vai ser o ponto dela, dá uma olhada. Olha só como ela ficou, depois que eu joguei a farinha de trigo, olha, ela ficou bem homogênea, tá certo pessoal? Não ficou bolota, não ficou nada, ela ficou bem misturadinha. Então é assim que tem que ficar a massa de vocês, tá certo? Agora nós vamos adicionar uma colher bem cheia de fermento. Tá bom? Coloca aí uma colher bem cheia de fermento e aí nós vamos misturar também com a nossa colher de pau. Tá certo? Vamos misturar bonitinho para ficar bem homogênea. E aí a nossa massa já está pronta, pessoal. O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos precisar de uma forma. Já peguei uma forma aqui untada com margarina e farinha de trigo. E aí nós vamos jogar toda essa massa dentro da nossa forma. Tá certo? Deixa eu jogar aqui tudo bonitinho para vocês. E aí o nosso forno, ele já tem que estar tá pré-aquecido a 250 graus por 30 minutos, tá bom? De 30 a 35 minutos, depende da potência do seu forno. Então eu vou levar no forno, depois eu mostro como ficou. Agora eu vou ensinar a vocês como fazer o recheio por cima, que é do nosso brigadeiro. Em uma panela, nós vamos adicionar aqui uma caixinha de leite condensado. Essa caixinha tem 395 gramas. Uma caixa de leite condensado, vamos adicionar também uma colher de margarina, tá certo? E aí nós vamos dar uma mexidinha, tá certo? Mexa bem para ele dissolver, e uma xícara de chocolate chocolate ou achocolatado. E aí você não pode parar de mexer mais, tá bom, pessoal? Você tem que mexer, mexer, mexer. Ele vai começar a ferver, e você continua mexendo até que ele fique nesse ponto aqui, pessoal. Olha só. Dá até para ver o fundo. Você passa a colher e dá para ver o fundo. E ela já ficou bem mais grossa. Então ela tem que engrossar. Ela já está fervendo. Eu não parei de mexer. Olha como ficou o nosso brigadeiro. Então ele ficou grosso. tá perfeito para jogar por cima do nosso bolo. Então vamos ver como é que ficou o nosso bolo agora, galera. Tá aí o nosso bolo. Olha só que bonito. Deixei ele no forno por 30 minutos a 250 graus e ele saiu assim. Agora eu vou desenformar ele para vocês verem como ficaram. E aí eu já vou jogar a cobertura por cima. Já desenformei, ficou bonito. Passei a faquinha do lado da forma para não quebrar. E aí, pessoal, eu pensei que estava gravando minha câmera, mas não estava. Mas aqui, eu só joguei a cobertura aqui por cima, tá vendo? Joguei a cobertura por cima, tô terminando de jogar. E aí, depois que você jogar toda a sua cobertura por cima, você só vai precisar fazer pegar uma espátula e passar por cima para deixar ele bem bonitinho. Então pegue, passe por cima e passe dos lados também, para você fazer toda a cobertura em volta do seu bolo, tá certo? Para ficar bonito. E aí falta só mais um ingrediente, pessoal. Olha só como ficou. O chocolate que sobrou, vocês podem jogar aqui no meio do nosso bolo para ficar meio vulcanizado, tá bom? Meu sobrou, então eu vou jogar aqui dentro. Agora nós vamos jogar aqui um granulado de chocolate por cima, para ficar mais bonito, galera. E aí está Bonito o nosso bolo de chocolate, pessoal, bolo de cenoura, melhor dizendo, com cobertura de brigadeiro com chocolate. Só que não adianta fazer um bolo bonito desse se eu não cortar para vocês verem como ficou dentro, pessoal. Então dá uma olhada. Olha, fofinho, pessoal. Eu vou mostrar melhor para vocês como é que ele tá. Como ele ficou fofinho. Então deixa eu colocar aqui. Puxar aqui pro lado, o André tá me ajudando. Então vamos lá, pessoal. Deixa eu passar a faca, aí vocês vão ver. Olha só, pessoal. Fofinho o nosso bolo de cenoura, pessoal. Um dos bolos mais difíceis que tem para fazer é esse de cenoura. Mas aqui no canal vocês viram que não tem segredo, pessoal. Então espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like, comenta, compartilha que nós respondemos todos os seus comentários. E nós nos vemos nos próximos vídeos. Um abraço, tchau!